Oi, pessoal, vamos aqui para mais uma aula aí do curso de vocês. Gente, hoje eu trouxe cenoura, tá? Vou mandar o risco lá para vocês. E é um elemento, né, que parece, assim, é simples de pintar, mas que a gente tem que ver que é outro tipo de volumetria, tá certo? Ele não é arredondado, né? Ela é nesse formato aqui, nesse formato cilíndrico, né? Ou quase cônico, né? Que ela vem formando esse cone, é cônica, né? Esse formato. Isso aí, gente, a gente tem de provocar ele na hora que estiver executando a pintura, certo? Primeiro, vamos aqui fazer uma base simples, ó. Vou pegar oliva, verde oliva, e vou fazer uma base, pincel número 12, ó. Já demarca aqui até onde eu vou passar a base aqui, ó. Tá, ó. Venho aplicando aqui embaixo e fazendo aquele, né, aquele esfumado, ó. Passa um pouquinho aqui embaixo também, ó, esfumando bem para que o tecido não mostre, né, o branco aqui nessa parte que eu tô esfumando, tá certo? E aí eu pego aqui tinta na ponta, continuo, ó, vou aplicando e já vou esfumando, ó, tá? Porque eu quero baixinho mesmo. Tô usando apenas o verde oliva. Passo embaixo do elemento e vou esfumando, pressionando. E esfumando. Olha lá. Aqui também, gente, eu vou fazer a marcação aqui para não ficar voando, ó. Certo? E aí eu venho fazendo aqui um esfumado também. Certo? Para dizer que tá vindo ali, ó, parou aqui. É, ó, vem assim, né? Essa parte aqui não vou colocar ali, tá bom? Para não ficar muito verde aqui perto. Só isso aí, gente, ó, fiz aí essa parte. E agora daqui para cima a gente vai colocar um pouquinho de esfumado, tá certo? Um pouquinho de esfumado. Qual a cor da cenoura? A cenoura é laranja. Laranja é uma cor que quente ou fria, gente? O laranja é uma cor quente. Então, quando a gente sabe que é uma cor quente, a gente coloca aí uma corzinha fria. Então eu vou pegar um verde bebê ou azul bebê, tá? Para colocar aí a sombra. Peguei azul be verde bebê. Pego o verde bebê, pincel pituar, ó. E eu venho fazendo esse esfumado aqui. Essa parte de cima. Pode tocar no talo da cenoura, tá, gente? Não importa, não. Venho aqui também, passo aqui e dou um esfumadinho. Vou até o pé dela, tá bom? Olha lá. Pronto, finalizamos aí. Agora vamos para a cenoura, certo, gente? Gente, para a cenoura, vamos utilizar uma base mais clara para ir dando volumetria nela, certo? Eu vou pegar aqui, ó, o salmão para fazer esse volume por baixo e depois a gente vem, certo? Com o cenoura, com a cor cenoura ou com a cor laranja. Olha lá, eu pego aqui e vou aplicar aqui no meio, ó, no meio, e vou tirar a marcação, tá bom? Aplico aqui no meio dela, ó, e venho esfumando, apagando essa marcação, gente, senão ela marca muito. Então você aplica um pouquinho, pode colocar um pouquinho de clareador, tá? Para apagar mais a marcação. Ó, e esfuma com um pouquinho de força, né? Para apagar aqui essa marcação da tinta.
certo? Olha lá, fizemos uma. E aí eu já vou pegar aqui, ó, o laranja ou cenoura. Passo logo aqui embaixo, ó, você vai jogar nesse sentido, ó, para cima, fazendo essa meia volta, porque é essa meia volta que vai deixar ela cilíndrica, né, nesse formato cilíndrico. Olha lá, venho dando a meia volta. Tá vendo que ela vai ficando arredondada? Cuidado para não deixar aqui sem tinta também, tá? Ó, vai jogando. Se faltar tinta, pega mais tinta e vai arredondando. Aí você vai pegar agora a tinta de cima para baixo, fazer o mesmo processo. Vai lá, contorna e joga para baixo, fazendo o mesmo processo. Olha aí. Passo aqui, de cima, para baixo. Vem até a ponta dela, né, gente? Simples agora, ó. Preenchendo sempre nesse formato, tá certo? E agora a gente vai dar acabamento nessa cenoura, tá bom? Vamos aplicar aí um acabamento nela. Vou pegar aqui agora, ó, o cenoura. Perdão, gente, o caramelo. Por quê? Porque ela tá grudada uma na outra. Então, eu tenho que mostrar que essa aqui tem a sombra, né? Que ela tá por baixo, ó. Então, eu venho aqui com um pouquinho do caramelo, ó. Fazendo aqui, ó. E jogando aqui também. Tirando a marcação. Tá bom? Você separa uma da outra, né? Essa parte de baixo, que é onde tem a sombra. Com um pouquinho do caramelo. Pego agora, gente. Fecho a tinta. Ó, fecho a tinta. E pego a esquinha do branco. Esquinha do branco. Tá bom? Pra quê? Pra o meio dela aqui, ó. A gente vai dar uma clareadinha aqui no meio, dando mais volume ainda nessa cenoura. E você vai fazer o mesmo processo. Para cima, ó. E para baixo. Para cima e para baixo. Vendo? Ó, pra ficar esse volume legal dela. Se ela ficou, gente, aqui, ó, como você vê algumas partezinhas borradas ali, você pega uma esquinha do caramelo, esquinha, tá? E vem dar uma organizada, só uma esquinha, com um pincel pequeno, meu caramelo tá um pouquinho duro, mas aí você dá, deixa eu passar aqui com o outro, com meu pincel tá ruim. Deixa eu pegar aqui, tá, gente, pincel menor. Passei demais ali do risco, mas não tem nada não. Deu pra vocês entenderem. Tá bom? E você dá essa organizada. Pega aqui uma esquinha do branquinho. E aí você vai fazer, ó. Bem apagadinho. Pode ser com pincel zero, tá? Ó. Olha aí. Agora vamos para o talinho da cenoura. Essa aqui, gente, é o mesmo processo dessa outra aí. Essa aqui eu vou deixar para você se exercitar aí, tá bom? Mas é o mesmo processo. Eu fiz essa aqui que tá por baixo, que é mais complexa, né? Porque tem a sombra. Não esquece de colocar a sombra para separar uma da outra. E agora eu vou ensinar para vocês essa folhinha como é fácil. Você vai pegar aí, ó, verde musgo, ó, puxa para o lado, puxa para o outro, ó. Chega aqui, gente, você vai passar um pouquinho do musgo, ó, dentro do laranja, ó. Por quê? Para ficar isso aqui da cenoura, esse verdinho, ó, né, que ela tem na ponta, essa cor verde, esverdeada, tá bom? Feito isso aqui, gente, o mesmo você vai fazer nessa outra aqui, a gente vai com o quê? Com batidinhas, tá bom? Pego aqui um pouco de tinta, ó, verde, e você vem
fazer isso pra dar mais, ó, pituar. E batidinha. Fazendo aí as... Olha como vai ficando lindo, né? As folhinhas da nossa cenourinha. Uma aula muito gostosa aí pra vocês praticarem. Olha lá. Gente, tudo que você vai... Tudo que vai ficar por baixo, sempre vai receber sombra. Né? Aqui não tá por baixo esse galho de folhinha dela, dessa outra. Então você vai pegar o quê? Um tom mais escuro e vai aplicar sombra, ó. Pouquinho do verde pinheiro e a gente, ó, aplica aqui batidinhas com sombra, gente, ó. E vai apagando aqui a separação uma da outra, certo? E para dar uma leve iluminada, esquinha do branquinho, esquinha do branco, esquinha porque é pouco, tá, gente? É uma quantidade mínima. E você vem aqui, ó, do lado da luz, que é o lado de cima, aplicar aí um pouquinho de luz. Olha que lindo aí ficou a nossa cenoura. Agora você tem as duas para praticar essa aqui, o mesmo processo. Coloca a base no meio, separa a marcação, tá, gente? Tem que tirar a divisa, vai colocar ela aqui e vai tirar essa marcação, né, fazendo... um esfumado. É o que vai deixar ela assim, cilíndrica, né? Nesse formato, bem real, parecendo a cenoura. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado da aula. Caprichem nessa aqui, que eu virei olhar aí os trabalhos de vocês. Tá bom? Deus abençoe a todos.